O dia das bruxas estava próximo e o Ruka não sabia de que se ia disfarçar. O lençol deu ao Ruka uma ideia para um disfarce. Ele achou que seria giro ser o fantasma. Rosita, sou só eu. Vês? É um disfarce para o dia das bruxas. Não é para assustar ninguém, mas é para divertir. No dia das bruxas, disfarçamos-nos, vamos para a rua e as pessoas dão-nos doces. Rosita disfarçada. Acho que o disfarce de fantasma não é o ideal para ti, Rosita. Por que não te arranjamos um disfarce diferente? Que tal este? Sim! Parece uma princesa! Rosita princesa! Pai, ajudas-me a procurar um disfarce para o dia das bruxas? Claro! Vamos ver o que temos por aqui. Por que não experimentas isto, Ruka? Aham. É muito grande. Não te preocupes. Até pareces um adulto. Sou um pai. Tenho aqui o que falta para completar o teu disfarce. O Ruka gostava de se vestir como o pai. Ruka! E a Rosita pode ser um palhaço com isto. Rosita palhaço! Rosita princesa! O Ruka não sabia bem se queria ser um pai no dia das bruxas. Uou. Andar era muito difícil. Acho que preciso de outro disfarce. Ainda temos uns dias para pensar em alguma coisa. Agora são horas de ir para a cama. Os dias passavam e o Ruka continuava sem escolher um disfarce. Finalmente, o dia das bruxas chegou. O Ruka ajudou a mãe desenhando uma cara na abóbora e pondo doces em saquinhos para os seus amigos. Que foi, querido? Continuo sem saber de que me disfarçar no dia das bruxas. O papai e a Rosita estão na cave. Por que não vais ter com eles? Talvez encontres alguma coisa lá embaixo. Deve haver aqui alguma coisa que possas usar como disfarce. O Ruka estava a ver muitas coisas engraçadas. Até que sentiu algo macio e felpudo. Gatinho! Boa ideia, Rosita! Rosita princesa! Rosita palhaço! Rosita gato! Não podes ser tudo, Rosita. Rosita princesa, palhaço e gato. Agora o Ruka estava mesmo a ficar preocupado por não arranjar um disfarce. Vá lá, ainda há tempo. Havemos de pensar em alguma coisa. Sabes que mais? Acho que temos aqui tudo o que precisamos para fazer um grande disfarce de monstro. Um monstro? O Ruka gostou da ideia. Rau! Rau! Doces!
outro. Os monstros podem comer todos os doces que quiserem. Até os monstros podem ficar com dores de barriga se comerem doces a mais. É melhor guardar os doces para logo. Um monstro! Que boa ideia! Depois do almoço faço-te um disfarce com aquele tecido azul felpudo. Obrigada, mãe! E pronto! Um mini disfarce de monstro feito pela mãe! Uau! O Ruka estava ansioso por mostrar aos amigos o seu disfarce peludo. Olha, Rosita! Um cowboy e uma abelha. Doçura, travessura! Iha! Estás vestida de quê, Rosita? Princesa, gatinho, palhaço! Onde está o Ruka? Quero ver o disfarce dele. Pronto, monstro Ruka? Pronto! Sou só eu! Que disfarce de monstro fantástico, Ruka! Obrigado! Querem doces de monstro? Sim, obrigado! Obrigada! Vou conseguir muitos doces! Ira! Eu também! Eu também! Mas vou guardar alguns para amanhã! Não quero ficar com dor de barriga de monstro! Rar! Falhaste outra vez, Riscas. Também queres brincar, avô? Claro que sim. Aqui, bichaninho, apanha o fio. Acho que o Riscas não quer brincar mais. O Ruka ficou triste. Ele não queria que a brincadeira acabasse. De repente, teve uma ideia. Aqui, bichaninho, apanha o fio. Miau, miau. Não, Riscas. O Ruka ficou zangado com o Riscas. O Riscas não estava a fazer o que ele queria. Vai-te embora, Riscas. O gato agora sou eu. E se fôssemos beber uma limonada, Ruka? Está bem, avô. Já está. O gato Ruka quer uma limonada num copo ou numa tigela. O Ruka reparou que o Riscas já não tinha água na sua tigela. Ruka, eu estava a brincar quando disse para beberes da tigela. Eu sei, avô. Isto é para o Riscas. Riscas! Depois da limonada, o Ruka decidiu vir brincar cá para fora enquanto o avô fazia uma cestinha. Riscas! O Riscas não estava no jardim. Talvez também estivesse a fazer uma cesta. Ouvi dizer que tu e o avô se divertiram muito esta tarde. Aham, estive a fingir que eram Riscas. Oh! Pai, onde está o Riscas? Ele não está aqui. E se ele se perdeu? O Riscas perdeu-se? De certeza que o Riscas está bem. Deve andar lá fora. Agora vamos, meninos. São horas de irem para a cama. Não se preocupem. Eu chamo o Riscas para dentro antes de ir para a cama. Está bem? Está bem, pai. Riscas! Aqui, gatinho! Riscas! Que frio! Pai, onde está o Riscas? Não sei. Ele não veio quando o chamei ontem. Vamos tomar o pequeno almoço antes de o irmos procurar, pode ser? Riscas! Riscas! Vão lá, aparece, Riscas! Riscas!
Riscas! Riscas! Encontrei-o! Aqui, bichaninho! Esse não é o Riscas? É o gato da Sara, o castanho! Não é o Riscas! Ah, finalmente encontrei-te, seu gato tonto! Sara, viste o Riscas? Ele não veio para casa ontem! Ai! Mas às vezes o castanho desaparece mais tempo que isso. Quando ele era pequeno, perdemo-lo. Por isso fomos ao abrigo dos animais. Alguém o encontrou e deixou-o lá. É uma boa ideia. Vamos até ao abrigo de animais dar uma olhadela. Não te preocupes, Ruka. Ele vai aparecer. Vais ver. Sim, todos os dias até às 7. Obrigada. Olha, Ruka, é o papagaio que está a fazer aquele barulho. Já chega, Bernardo. Desculpem pela demora. Não faz mal. O Bernardo esteve a divertir-nos. Como é que ele faz o som da campainha? Os papagaios são bons a imitar sons. Nós tínhamos uma campainha no balcão, mas ela avariou. O Bernardo imita aí tudo o que digam à sua frente. Ah, já chega, Bernardo. Aposto que devem receber todo o tipo de animais aqui. Sim, recebemos. As pessoas têm vários animais de estimação, não só cães e gatos. O Ruka imaginou como seria ter um animal de estimação diferente. Show! Show! Espera! Mais devagar! Ruka decidiu que não queria outro animal. Apenas queria o Riscas de volta. Mas onde estaria o Riscas? Então, que posso fazer por vocês? Não conseguimos encontrar o Riscas. Estou a ver que o Riscas tem uma chapa na coleira. Isso é bom, pois podemos identificá-lo através disso. Deixem-me ver. Riscas. Lamento, não tenho nenhum gato no ficheiro que corresponda à sua descrição. Mas por que não vão ver lá atrás para terem a certeza? Também andas perdido? Olá, gatinho. Conheces o meu gato Riscas? Anda, Ruka, vamos. Não parece que o Riscas esteja aqui. Não o encontraram, pois não? Não te preocupes, isso é típico dos gatos. Eles desaparecem, mas voltam a aparecer num instante. Eu também vou ver se o Riscas aparece, está bem? Ver se o Riscas aparece! Ah! Ver se o Riscas aparece! Ah! Obrigado, Bernardo. Adeus. Riscas! Papá, é o Riscas! Ele voltou para casa! Oh, Riscas, estou tão feliz por teres voltado! Eu também! Vamos contar a boa notícia à Rosita e à mãe! Mamã! Rosita, vejam! Riscas! Riscas, não devias passar as noites fora! Oh, também tive saudades tuas! O Ruka perde o carrinho. Pipi! Estás a ver o meu carro novo, Riscas? As portas abrem e a mala também. O Ruka gostava de brincar debaixo da mesa da cozinha com o Riscas. Era o seu esconderijo especial no meio de uma cozinha movimentada. A Rosita conseguiu! Bom trabalho! Onde está o Ruka? Pensei que estava convosco. Riscas! Bem, se o Ruka não está aqui, terei de ir buscar os gêmeos sozinha. Aqui estou eu, mãe. Eu vou contigo. Ainda bem. Pensei que tinha de ir brincar sozinha para o parque com os dois. Eles iam deixar-me de rastos. E além disso, nunca os consigo distinguir. O Jorge e o Jaime eram gêmeos verdadeiros. Eram exatamente iguais. O Ruka conseguia distingui-los. Quer dizer, às vezes conseguia.
Vou levar o meu carro novo para lhes mostrar. Adeus, Rosita. Adeus, Ruca. Adeus. Olá, Ruca. Olá, Jaime. Trouxe o meu carro novo. Queres ir? Ah, claro, mas eu sou o Jorge. Parece que não sou a única a ter dificuldade em distinguir-vos. Não faz mal, estamos habituados. Também temos carros novos. Quem quer fazer uma corrida? Eu! A partir daqui. E a meta é aqui. Apostos às posições, preparar, partida! Achas bem brincares com o teu carro à mesa? Oh. Obrigada. Uau! Obrigado, mãe. E obrigado a si também. Obrigado. Obrigado. É um mini guarda-chuva. Posso ficar com ele? Claro que podes. Olhem, o pássaro também está com o meu gelado. Aposto que o teu gelado não sabe tão bem como o nosso. Nham, nham. Vão conseguir andar ou vou ter de vos levar daqui a rebolar? Posso ficar com o teu guarda-chuva, mãe? Claro, toma. Está bem, vamos! Ei, esperem aí! Ganhei! Vamos repetir. A minha mãe dá a partida. Atenção! Preparar! Partida! Ganhei, ganhei! Anda, Ruca, temos de ir para casa! Adeus! Adeus, Jaime. Adeus, Jorge. Adeus, Ruca. Obrigado. Obrigado. Oh. O Ruca tivera saudades do papá. Mal podia esperar para lhe contar tudo o que tinha feito. Olá, pai. Fomos ao parque com o Jaime e Jorge. Fizemos uma corrida de carros na caixa de areia. Depois fomos comer gelados. Eu trouxe-te um presente. Ora, obrigado. Rosita também quer. Rosita também quer um guarda-chuva. Desculpa, Rosita, mas é demasiado afiado para brincares com ele. Espera, Rosita. Tem outra coisa com que podes brincar. Lembras-te do meu carro super fixe? O Ruca não conseguia imaginar onde o seu carro poderia estar. Mãe, não tenho o meu carro. Lembras-te quando o viste pela última vez? O Ruca pensou por onde andou naquele dia. Lembro-me de ter brincado com ele no parque. E depois termos ido comer um gelado. Gelado? Rosita também quer gelado. Lembro-me de o ter na gelataria, porque não querias que brincasse com ela à mesa. Pois foi. E depois fomos à casa do Jaime e do Jorge. Fizemos uma corrida até à entrada e... acho que já não tinha o meu carro na casa do Jaime e do Jorge.
Por isso, a última vez que o vi foi na gelataria. Podemos ir lá procurá-lo, mãe? Gelado! Gelado! Mas está aqui. Oh. Temos de continuar a procurar. Gelado! Gelado! Pronto, Rosita, já sei. Andas à procura disto? Macarro! Obrigado! Encontrei-o no banco. Fiquei à espera que te lembrasse onde o deixaste e o viesses buscar. O Luca ficou muito contente por se ter lembrado onde tinha visto o seu carro pela última vez. Eu lembrei-me, eu lembrei-me! O Luca lembrou-se! Sou um grande detetive. Anda, Riscas, vamos procurar pistas. Sou um detetive, quando há algo a procurar, uso a minha lupa e começo a investigar. Mas onde pode a lupa estar? Tenho de a encontrar. Por aqui, por ali, querem ver que a perdi. Sabem quem vai resolver o mistério da lupa? O detetive Ruca. Atrás de mim, Riscas. Primeiro vou seguir as pistas, coisas que não dão nas vistas. Um relógio, a meia no chão, a minha lupa não vejo não. Ei, o que é aquilo ali? Vejo um carro e um boneco, coisas velhas, calhas a mais. Vamos lá procurar mais. Não, aqui não. Não, aqui não. Espera lá, acho que já vi. A minha lupa esteve sempre aqui. Sou um detetive. Perdido na selva. Riscas? Ruca, o que estás a fazer no chão? Não encontro Riscas. Ele voltou a esconder-se. Procuramo-lo depois. Agora é hora de ires para o infantário. Vais precisar das botas. Está a chover. O Ruca tentou arranjar-se, mas estava sempre a pensar onde estaria o Riscas. Riscas! Ruca? Ainda andas à procura do Riscas? Sim, ele está a brincar comigo às escondidas. Talvez esteja lá fora. Oh, Ruca! Não te estás a esquecer de nada? Oh! Tens de ser um detetive, Ruca. Como posso ser um detetive? Tens de procurar pistas que te ajudem a encontrá-lo. O Ruca achou que era uma boa ideia. Por isso começou a procurar pistas. Pegadas de gato. Isto é uma pista. Mais pistas. O Ruca tinha a certeza de ter encontrado o Riscas desta vez. Talvez o Riscas não queira brincar agora. Mas eu sei quem quer brincar contigo esta manhã. Parece que tenho aqui um zoo cheio de animais selvagens. Tenho um livro novo sobre a selva. Querem vê-lo? Sim! A selva é muito quente e é onde vivem muitas espécies de criaturas selvagens. Algumas vivem no cimo das árvores. Os macacos. E os pássaros? Pois é. Este pássaro chama-se papagaio. Consegues imitar um papagaio? Muito bem. É uma cobra. Quem vive aí?
rei da selva. Oh! Um leão! Uá! O Ruka gostou mais do leão. Achou que ele era um pouco parecido com o Riscas. Só que muito, muito maior. Acho que chegou a altura de todos estes animais selvagens irem brincar lá para fora. Sim, vamos, vamos! Parece que ainda temos tempo de brincar antes de recomeçar a chover. O Ruka teve uma ideia. Vamos brincar escondidas. Na selva. Oh, está bem. Eu escondo-me e tu procuras-me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não, aqui vou eu. O Ruka imaginou que era um explorador a sério. Tu não és o Luís? O Ruka achou que era a altura de voltar a ser detetive. Psst. Luís, estás aí? Ups, desculpe incomodar o senhor leão. O Ruka ainda não sabia onde o Luís se tinha escondido. Precisava de mais pistas. Aquilo parece-me ser uma pista. Ah! Ah! Olá, papagaio. Sabes onde está o Luís? Não, Ruka. Olá, macaquinho. Por acaso viste o Luís? Estas parecem ser as pegadas do Luís. E este parece ser o riso do Luís. Luís? Oh, Ruka, como é que soubeste que eu estava aqui? Segui as pistas. Eu sou o rei da selva! Não passas de um gatinho? Miau! Uau! Estou a ver outra pista que me diz que vais subir outra vez. Ruka! Mãe! E segui as pistas como detetive, mãe. E encontrei o Luís escondido nos arbustos e tudo. Parece que tiveste um dia atarefado. Não te esqueças de tirar as botas, senão deixas tudo cheio de lama. Oh-oh, tarde demais. Riscas! Riscas! Nessa noite, o Ruka sentiu-se muito feliz por estar na sua cama. Ele não gostaria nada de estar na selva quando estivesse a chover. Riscas! Pensei que eras o rei da selva. Consegues rugir como um leão? O Ruka ganha uma fita. Quem é nas aulas de natação? Eu tenho uma azul que ganhei na festa do escritório do meu pai. Fui a corrida mais rápido. Eu também corro rápido. Não apanhas, não me apanhas. O que foi, Ruka? Não vais tentar apanhá-los? Não consigo correr tão depressa como eles. Não deixes que isso te aborreça. És bom em muitas outras coisas.
Quem me dera ganhar uma fita como a da Clementina. E talvez possas. Deste-me uma ótima ideia. Volto já. Não me apanhas, não me apanhas. Pum! A avó pensou que podia ajudar o Ruca a ganhar uma fita. Muito bem, meninos. Quem quer fazer uns jogos? Tenho muitas fitas para quem ganhar. Quem é? Não queres brincar com os outros, Ruca? Vou ganhar uma fita? Não sei, mas vais divertir-te muito a tentar. Ruca! Espera por mim, avó. Nesta corrida, todos têm de andar com um pé à frente do outro. Assim. Um pé sempre à frente do outro, até à linha branca. Estão todos prontos? Atenção, preparar, partida! Também! Viva! A Clementina ganhou! Viva! O Ruca ficou triste por não ter ganho, mas estava determinado a ganhar o próximo jogo. Muito bem, meninos. Prontos para mais um? Sim! Dê um grande sorriso à avó. Muito bem. Lindo. Descobri o maior sorriso. O vencedor é o Luís. Belo sorriso, Luís. Obrigado. O que aconteceu, fofinho? Eu quero ganhar uma fita. Eu sei que queres, querido, mas lembra-te que são jogos e os jogos são para serem divertidos. O Ruca achou que a sua mãe tinha razão. Ele estava a pensar demais nas fitas e pouco em divertir-se. Quem quer jogar o próximo jogo? Quero eu! O seguinte era um concurso para o andar mais disparatado. Sou eu! Disparatada. Viva! Ganhei, ganhei! Isto é um percurso de obstáculos. Primeiro têm de saltar sobre este colchão e aterrar nos dois pés. Depois saltam ao pé coxinho por cima da bola, assim. Depois apanham a bola, põem-se em cima da fita e atiram-na ao cesto. Se entrar, corram o mais depressa que puderem até ao início. Atenção! Preparar! Rosita! Partida! E Ruca vai à frente! Conseguiu! Que salto! O Ruca continua à frente. Viva! Sai da frente, Riscas. Riscas! Seu gato tonto, estragaste o fim da corrida. Ei, vocês correm rápido. Boa corrida, Luís. O Ruca estava a divertir-se tanto que até já se tinha esquecido que queria ganhar uma fita.
O jogo seguinte da avó era o jogo do sério. Não importa o que acontecesse, não se podia sorrir, rir ou dar gargalhadas. Oh! A Rosita perdeu. Vem para aqui, Rosita. Vamos fazer os outros rirem-se. Consegui! Viva! Está bem, Riscas. Também podes ficar com uma fita por teres o melhor ronronar. Viva, Riscas! Sempre a crescer. Cuidado, meninos! Esse cesto é pesado! Vou levar sozinho o resto do caminho. É demasiado pesado para ti, Ruka. Deixa que eu levo. O Ruka queria ser grande e forte como o seu pai. Passarinho! Onde vão? São quase horas de comer. Não tenho fome. A Rosita tem fome. Nem penses. As vacas é que comem erva, não as Rositas. Podemos brincar nas barras até ao almoço estar pronto? Está bem. Também posso ir? Adoro as barras! O Ruka estava cansado de ser pequeno. Ele queria ser grande e forte. Vem uma ajuda, macaquinho. Uma, duas, três, quatro. Consegui! Pois conseguiste. Muito bem, Ruka. Uau, olha para ali. Olha, Ruka. Olha, Ruka. Barras novas, maiores. Uau! E podem ser os primeiros a experimentá-las. Obrigado. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A outra só tem quatro. Pai, posso experimentar? Por favor. Uma, duas, três, quatro. Muito bem, Ruka. O Ruka ficou triste por não ter conseguido chegar ao fim das barras. Também vou ser um macaco. Uhuhaha! Uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem, Luís. Posso voltar a tentar? Claro que sim. Uma, duas, três, quatro. O Ruka queria muito continuar. Mas tinha os braços cansados e doridos. E os seus dedos já não aguentavam mais. Só consigo fazer quatro. Fizeste mais que eu. Quatro é muito. Cinco também. Nas barras antigas, isso seria fazer o caminho todo. Mas eu quero fazer todo o caminho nestas barras. Primeiro tens de ficar mais forte. Como posso ficar mais forte?
Eu sei responder a isso. Querem que eu vos diga? Sim! Para crescerem fortes e saudáveis, têm de... Não vos posso dizer. Pai! Muito bem, eu digo-vos na manta do piquenique. São horas de almoçar. Está bem. Viva! Viva! Borboleta, borboleta, borboleta! Olá, mãe. Estivemos a balançar-nos como macacos. Então, acho que tenho exatamente o que dois macaquinhos precisam. Mau! Parece que é hora de almoço no zoo. Conta-nos, pai. Conto-vos o quê? Conta-nos o que temos de fazer para crescermos grandes e fortes. Para crescerem grandes e fortes, têm de... Espera aí. Vocês já sabem. Quem é que vos contou? Nós não sabemos. Conta-nos. Para crescerem fortes, têm de comer alimentos saudáveis, como fruta e vegetais e sanduíches. E têm de beber bebidas saudáveis, como sumos e leite. Pai, eu já sabia disso. Também ajuda a dormir muito à noite e fazer muito exercício durante o dia. O que, no fundo, quer dizer brincar. Crescer forte vai ser fácil. Eu adoro fazer isso tudo. Eu também. E vou ser muito, muito forte. Quem quer mais leite? Eu quero! Mo! Olá, Ruka! Bruno, a minha corrente caiu. Forte, Bruno. Já está, Clementina. Obrigada, Bruno. Estás mesmo a ficar forte, Ruka. A sério? Estou? Claro. No ano passado nunca conseguirias levantar isso. A sério? Olha, pai, já estou a ficar mais forte. Vês? O Ruka sabia que ainda faltava muito para ser realmente grande e forte. Mas que ia ficando mais forte a cada dia que passava. Quero ser grande já. Eu quero ser grande já, eu quero ser grande já. O que fazem os grandes eu quero fazer. Se fosse grande podia o meu carro guiar. Se fosse grande podia num estádio jogar. Onde eu quisesse ia só para me divertir. Comia o que queria sem ter horas para dormir. Eu quero ser grande já. Mas sabem que mais? Ser pequeno é que é bom. Ser pequeno é que é bom. Tenho mimos e atenção. Passo a vida sem me preocupar, a brincar com alegria. Brinco com a minha irmã, às cavalitas do papá. E por ser pequenino caibo em qualquer cantinho. Com os amigos então é tão grande a diversão. Ser pequeno é que é bom. Sabem que mais? Acho que vou esperar até crescer. A altura certa para tudo. O que estás a fazer, pai? Vou lavar as janelas da frente. Posso ajudar? Claro, Ruka. Oh,
Esse balde é grande demais para ti, Ruka. Toma, porque é que não levas isto? Eu levo o balde. Está bem. Pronto, já está. Fizemos um bom trabalho, pai, não fizemos? Podes crer que sim. Obrigado pela ajuda, Ruka. A bicicleta está a encolher ou é a minha filhota que está a crescer? Yay! A Rosita já é grande. Olha para mim, pai. Tu também estás a crescer. Olá, Ruka. Queres vir dar uma volta? Posso ir? Claro. Também posso ir, Sara. Muito bem, estou pronto. E esse triciclo é da Rosita. Tu tens a tua própria bicicleta, pai. Ruka ficou aborrecido pelas rodinhas de segurança o estarem a atrasar. Pai, posso tentar andar sem rodinhas de segurança como a Sara? Tens a certeza que estás preparado para andar sem as rodinhas de segurança? Quero tentar, pai, por favor. Eu andei com rodinhas durante muito tempo. Só as tirei há pouco tempo, Ruka. Mas eu já sou crescido, vem? Não preciso das rodinhas. Está bem, vamos tentar. Mas vais ter de praticar e de ter paciência. Passar a andar em duas rodas não é fácil. Podemos ir para casa e tirá-la já? Por que não? O Hulk imaginou que estava a pedalar sem as rodinhas e a correr com os adultos. Ei, Ruka, onde é que vais? Ias tão depressa que nem deste pela curva. O caminho é por ali. Anda, Ruka. Força, Ruka. Tu consegues. Yeah! Uou, pai, não me soltes. Talvez seja melhor parar para descansarmos. Depois voltamos a tentar. Pai, eu não estou cansado. Ruka! Uau! Uau! O Ruka não percebia porque não conseguia andar sem as rodinhas de segurança. Acho que a minha bicicleta está a ficar cansada. Anda, Rosita, vamos tirar-te essa roupa molhada. Ruka, ajudas a Rosita a calçar os sapatos enquanto eu atendo o telefone? Vamos lá, Rosita. Não, eu faço, Ruka. E o seu pé errado, Rosita? Eu faço! Calçaste os sapatos ao contrário. Deixa-me ajudar-te. Eu faço! Eu já sou grande! Rosita caiu! Há algo aqui que não está bem, querida. Deixa ver. Hum.
Andar sem rodinhas de segurança é difícil, não é? Porquê que eu não consigo? Talvez ainda não estejas preparado, Ruca. Com uma Rosita a calçar-se? Sim. Um dia ela vai ser capaz de calçar os sapatos sozinha e tu vais andar de bicicleta por todo o bairro. Vais ver. Talvez seja melhor manter as rodinhas um bocadinho mais de tempo. Acho que é uma ótima ideia. E sabes porquê? Porque há uma altura certa para tudo. Olá, Ruca. Queres ir dar uma volta de bicicleta? Mas eu não consigo acompanhar-te. Não faz mal. Desta vez eu não vim de bicicleta. Ainda estou a aprender a andar de patins, por isso não vais muito depressa. Não te preocupes, Sara, não vou. Mas qual é a graça? Precisas de rodinhas, pai. Estás a ir muito depressa. Uou! Acho que tens razão, Ruca. Ruca constrói escadas. Riscas? É só uma tempestade. Não há de ter medo, Riscas. O Ruca sabia que aquele barulho era só o vento, mas continuava com algum medo da tempestade. Rosita? Rosita, estás bem? Rosita tem medo. Não tenhas medo, Rosita. O Ruca sabia que a Rosita estava muito mais assustada que ele. Ele queria ajudar a sua irmãzinha a não ter tanto medo. É só vento soprar, Rosita. Faz. Volta a dormir, Rosita. Dorme bem, Rosita. Dorme bem, Ruca. O Ruca ficou contente ao ver que a Rosita se sentia melhor. Aliás, até ele já se sentia melhor. Não tinha medo de nenhuma tempestadezinha. No dia seguinte, a mamãe levou o Ruca ao infantário. Parece que a tempestade de ontem foi muito forte. Eu estive sempre a dormir. Oh, não! Olha, a tempestade roubou aquele carvalho. Que pena! Era uma árvore tão bonita. Ela está bem? Não me parece, fofinho. Foi arrancada pela raiz. Mas devem lá plantar outra árvore. As árvores são muito especiais. Aquela esquina não seria a mesma sem uma. O Ruca via sempre aquela árvore a caminho do infantário. Ficou triste por não a ir ver mais. Parece que vamos ter de fazer um desvio. O que é um desvio? Significa que não podemos ir para o infantário pelo caminho habitual. Por isso vamos ter de ir por outro caminho. Adeus! Olá, Clementina. Vi uma grande árvore arrancada do chão e que estava bem no meio da estrada. Eu também a vi. O vento arrancou-a pela raiz. Ai, Ruca! Aposto que os cavalinhos abanaram muito durante a tempestade. Bom dia! A tempestade de ontem deixou o nosso recreio numa confusão. Por isso, hoje vamos limpar tudo. Querem ajudar-me? Sim! Sim. Vejam, o pardal está a arranjar um ninho com aquele galho. Vou deixar mais alguns aqui, caso o pardal precise. O Ruca e os amigos trabalharam e trabalharam até o recreio estar todo limpo. Assim está muito melhor. Obrigada pela ajuda. Esta areia tem montanhas a mais. Vamos construir uma estrada. Sim! Sim. Vamos construir uma estrada. Eu já sei do que precisamos. Volto já. Isto agora é um grande trator que abre o caminho para a estrada. Brum, brum. Eu guio o caminhão que espalha o alcatrão quente. Eu vou guiar aquela coisa com... Já limpei as folhas todas. Muito bem. Muito obrigado.
Menina Martins, como se chama aquele caminhão que passa por cima das coisas e as alisa? Chama-se rolo compressor, Luís. Rolo compressor. Eu guio o rolo compressor. Vum, vrum, vrum, vrum. Esperem, para onde vai a nossa estrada? Para os lagos do Baixo dos Baluiços. Boa ideia. Boa. Vum, vum. Parem os caminhões! Não podemos construir a escada em cima do rio. O que significa que... Precisamos de uma ponte! Podemos pôr dois blocos de lados e um bloco a meio do rio. Atenção! Grua a passar! Grua a passar! Grua a passar! É isso! Mais embaixo! Mais embaixo! Perfeito! Tão forte que até aguenta 10 elefantes! Mas conseguirá aguentar? Um pé gigante! Não! Não é assim tão forte! Oh, não! Vamos construir mais estradas. Parem! Esta montanha é muito íngreme. Vamos ter de cavar um túnel. Vou começar a cavar deste lado. Estou a ver-te! Vejam! Uma árvore grande e antiga! Não faças isso, Clementina. Fica mesmo no nosso caminho. Passa-lhe por cima, Ruka. O Ruka lembrou-se da grande árvore que o vento derrubou e no que a sua mãe tinha dito sobre as árvores. Não! Temos de deixar onde está. As árvores são especiais. Aham, os pássaros vivem nelas. Vamos ter de fazer um desvio. Que é isso? Desvio é quando temos de ir por outro caminho para chegar a um sítio. Vamos dar a volta à árvore. Vum, vum! Chegamos ao lago. Conseguimos! E isto é o barco para sentar no rio Baloiço. Eu não preciso de barco. Eu vou nadar. Meninos, venham para dentro para ouvirem uma história. Oh, vou nadar mais tarde. Uma corrida até à porta? Vejam! Boa, Esquilo! O Ruka ajuda a construir uma casa. Mãe, também podemos fazer sanduíches de compota? São as minhas preferidas. Está bem, Ruka. O Ruka adorava ajudar a sua mãe. E hoje eles iam fazer muitas sanduíches. Eu faço. Já está. Muito bem. Deixa-me cortá-la em metades. Vês? Corto-a em dois. Dois triângulos. Mamãe! Não, não. Tens de esperar até o almoço. Essa parece-me ser uma sanduíche de compota de morango à Ruka. Queres que o papá a ponha na caixa por ti? Pai. É melhor irmos. Vão precisar de muita ajuda para construir aquela casa. Também posso ir. Quero ajudar a construir uma casa. Lamento, Ruka, mas vamos andar muito ocupados a trabalhar e lá não há nada com que possas brincar. Já ajudaste muito fazendo essas sanduíches para os operários. O Ruka continuava a querer muito ir com o pai e o avô ajudar a construir a casa.
E se o Ruka fosse só dar uma vista de olhos com vocês? Eu deixo a Rosita na avó e o Ruka pode voltar comigo quando vos for levar o almoço. Rosita vai brincar. Essa parece uma boa ideia. Viva! Vamos! Viva! Vamos! O papai e o avô estavam a ajudar muitas outras pessoas a construir uma casa para uma família que não tinha. O Ruka estava muito contente. Mal podia esperar para ver o que cada um estava a fazer. Um momento, Ruka. Aqui a segurança é muito importante. Por isso é que usamos botas de trabalho, para proteger os pés. Eu já tenho as minhas botas calçadas. Muito bem. Também temos de usar capacetes para proteger as nossas cabeças. Qual deles queres? Eu posso ajudar? E se me ajudasses a carregar estes pregos? Está bem. Este sítio pode ser perigoso, Ruka. Tens de estar atento e ter muito cuidado. Está bem? Porquê? Para não atrapalhares o trabalho de ninguém. Fica perto de mim e do avô, pode ser? O Ruka estava um pouco assustado, mas sentia-se seguro, pois estava junto do seu avô e do seu pai. O Ruka adorava ver as pessoas a trabalhar. Olá, viva! Deixe que eu ajudo. Até logo. Olá, Samuel. Este é o meu filho, o Ruka. Prazer em conhecer-te, Ruka. Esses pregos davam-me jeito. Acabei de ficar sem nenhuns. Oh, aqui tem. Obrigado. Preciso apenas de alguns para terminar esta parede. Depois podemos erguê-la. O Ruka achava que aquilo não se parecia nada com uma parede. Queres ajudar, Ruka? Conta até três para nós a levantarmos todos ao mesmo tempo. Um, dois, três, levantem! Uau! É mesmo uma parede! Com muitos buracos! Vamos já tratar disso. Com todos a ajudar, a nossa casa ficará pronta num instante. A família de Samuel vai viver nesta casa quando estiver pronta. Aquele ali é o filho dele. Por que não vais ver se ele quer brincar? Olá, eu sou o Ruka. Olá, eu sou o Francisco. Queres ajudar? O Ruka estava muito contente por poder ajudar. Sentia-se um verdadeiro construtor. Ruka, acho que já temos gravilha que chegue. Obrigado por todo o vosso trabalho. Esta vai ser a vossa casa? Sim, agora vivemos num apartamento, mas quando a casa ficar pronta, eu vou ter o meu próprio quarto. Queres vê-lo? Pai, posso ir ver o quarto novo do Francisco, por favor? Claro, mas eu vou com vocês. Lembrem-se, temos de ter cuidado por aqui. É aqui. O meu quarto. Yupi! É grande! Esta vai ser a minha janela. Daqui posso ver a rua toda. Vai ser um quarto fantástico, Francisco. A mãe chegou! Sabes o que isso significa? Hora de almoço! Obrigado. Compota! A minha favorita! A minha também! O Ruka gostava do seu novo amigo, o Francisco. Parece molhado. E também está mole. Olha!
Ora, o que temos aqui? Tive uma ideia. Se estão os dois a ajudar a construir esta casa, então por que não deixam a vossa marca? A marca das vossas mãos. Anda, Ruca, está na hora de irmos. Olha, mãe, deixei a minha marca. Adeus, Ruca. Vem visitar-me quando a casa estiver pronta. Está bem. Adeus. O Ruca mal podia esperar para estar com a Rosita e a avó, para lhes contar tudo sobre a sua aventura como construtor. Trabalhar em conjunto. Ei, Luís, queres fazer um castelo comigo? Está bem. Se fizermos juntos vai ser muito melhor. O nosso castelo vai ser o maior. Se trabalharmos em conjunto, a pouco e pouco construímos o mundo. De que é que precisamos? Do equipamento e maquinaria para dar andamento. Vamos lá então projetar. Retiramos o entulho para começar. Pegamos em paz, vamos cavar. Alisar o terreno para edificar. Vamos bem alto construir, bem longe da água para não ruir. Levantamos muralhas e um grande portão para não ser atacado por um dragão. E para acabar, fecha o portão. Cala-te, acho que eu vi um dragão. Fujam todos! Em conjunto construímos o mundo. Uma casa no céu. Estava um lindo dia de verão e Ruca, o explorador, tinha encontrado um formigueiro. Rosita, anda ver o que encontrei. Não tenhas medo, Rosita. Papá! São apenas formigas. As formigas não fazem mal, pois não bem. Bem, algumas formigas mordem, mas as formigas que temos aqui, não. São inofensivas. Upa, Rosita! Ui! O Hulk imaginou como seria ser muito, muito pequeno como uma formiga. Ihá! Vamos lá. Erra! Eu atendo. Estou? Sou sim. Quem fala? A sério? É tão bom ouvir a tua voz. E que é feito de ti? Posso ver? Claro. Olha, são muito pequenas. Por isso tens de usar isto. Fazem cócegas. Também quero. Era a Carolina. Lembras-te da Carolina, do liceu? Ela foi viver para a cidade e quer que eu a vá visitar amanhã. Ela tem um menino, Ruca. Chama-se Carlos e tem 4 anos. Eu também tenho 4 anos. Posso ir contigo, mãe? Claro que podes. Mas a viagem de carro é longa. Vais ter de levar alguma coisa para te distraíres. Era uma viagem muito, muito longa. Já chegamos, mãe. Não, Ruca, mas estamos quase. O Ruca sabia que tinha de ser paciente e esperar, mas estava a começar a pensar que nunca mais chegariam. Já chegamos? Não. Já chegamos? Não. O Ruca estava aborrecido. Já chegamos? Já, sim, senhor. Onde é a casa do Carlos, mãe? O Carlos vive neste bloco de apartamentos muito lá em cima, no 17º andar. Uau! Prédios altos como este chamam-se arranha-céus, Ruca. Sabes porquê? Porque chegam tão alto que até arranham o céu? É isso.
Queres ir lá acima agora para conhecer o Carlos? O Ruka nunca tinha conhecido ninguém que vivesse no céu. Mal podia esperar para entrar. Obrigada. Obrigado. De nada. Posso carregar no botão? Vamos para o 17º. 17. Mãe, a minha barriga está esquisita. Adeus, obrigado pela boleia. Porquê que há tantas portas? Cada porta é um apartamento diferente onde vive uma família diferente. Como é que o Carlos sabe qual é a porta dele? Cada porta tem um número, vês? O Carlos vive no número 10. 8. 9. Cá está. Este é o 10. Olá! Carolina, é tão bom ver-te. E este deve ser o Carlos. Olá, Carlos. Este é o Ruka. Olá. Queres ver o meu quarto? Está bem. Podemos ir brincar para o quintal? Eu não tenho quintal. Mas há aqui um parque onde posso ir todos os dias. Eu também. Com balões e um grande escorrega. Queres ver o meu parque? Sim. Posso carregar no botão do elevador? O Ruka não sabia o que o Carlos estava a fazer. O Ruka pensava que ele ia mostrar-lhe o parque. O Ruka mal podia acreditar. Nunca tinha visto uma paisagem como esta. Uau! Tudo parecia tão pequeno. Vês ali? Ali é o meu parque. Estamos no céu com os pássaros. Olha, também tens formigas no teu quintal. O Ruka pensou que as pessoas lá embaixo pareciam com formigas. Iguais às que ele tinha no quintal. Estou a construir um arranha-céus que vai até às nuvens. Posso ajudar? Sim. Anda, Ruka, são horas de ir para casa. Oh, céus, vocês estiveram ocupados. Fizemos um arranha-céus, mamã, vês? É mesmo impressionante. O Carlos pode ir brincar à nossa casa um dia? Claro! O Carlos e a mãe podem vir visitar-nos quando quiserem. Quando fores, leva muitos livros para veres durante a viagem de carro, porque nós vivemos muito, muito longe. Adeus. Divertiste-te com o Carlos? Aham. A casa do Carlos é muito diferente da nossa, não é, mãe? É sim, Ruka. Mas aposto que tu e o Carlos ainda têm muita coisa em comum. Podes crer. Ambos temos formigas no quintal. Formigas?